Olha, Passaia, é questão de minutos para a saída do cortejo, né? É, os dois corpos serão levados nos caminhões, né? Havia a expectativa de que o tio poderia ir no carro da funerária, mas os dois sairão. Começa o cortejo fúnebre em direção ao cemitério. Muita emoção. Henrique e Juliano seguem no caminhão. As pessoas aplaudem. Muita emoção, porque Henrique e Juliano vão juntos ali no caminhão do corpo de bombeiros. O carro colado no carro dos homens do corpo de bombeiros. O carro da família, a mãe. E a gente percebe visivelmente as pessoas, a emoção, a dor. Pedida. Passaia. Votino, visivelmente emocionado. Eu falei para vocês desde o começo, Votino é conhecido aqui na Record por ter um coração gigante. É um cara que consegue dar a notícia, mas sem deixar a sensibilidade de lado, tá? Não é a primeira vez que ele se emociona nessa cobertura. Isso demonstra o quanto o nosso apresentador do Balanço Geral aqui em São Paulo é uma grande pessoa. Henrique e Juliano, em cima do caminhão também, e eles eram amigos também, hein? Amigos pessoais, uma das primeiras duplas a gravar a música da Marília e incentivadoras da Marília começar a ser cantora, além de compositora. E a Maiara e Maraísa, Henrique e Juliano, nós já falamos que ontem elas receberam a Mel e a amiga, a grande amiga que hoje parte, falou o seguinte: ó, esse aqui é o anel com o símbolo do infinito, porque com vocês nós vamos conquistar o mundo. Então, que despedida agora. Os batedores, quando eles vão na frente, geralmente, quando é uma rua que tem um trânsito que não está interrompido, quando as ruas não estão fechadas, os batedores, eles se antecipam, eles fecham as esquinas para que o carro possa passar. Só que, desta vez, todas as ruas já estão fechadas para a passagem dos bombeiros. Entretanto, eles continuam com esse cortejo, eles seguem o protocolo até para dar um movimento maior, até de forma respeitosa, sabe, a despedida da Marília. Né? Os batedores estão lá, inclusive fazendo volume para mostrar que é algo grande, né? Que o Brasil inteiro para agora para acompanhar isso. É o anúncio da passagem dela, né? E a multidão deve estar na rua esperando, né, para dar esse último adeus para Marília. Ela que veio para esse mundo justamente para fazer bastante barulho, né? Muito. Aquele barulho que emociona. Seja para cantar ou seja para se despedir, Marília Mendonça nunca passou desapercebida. E, obviamente, que ela não vai embora sem causar tudo isso. Essa comoção no coração de todos nós. Passaia, ontem eu fiquei muito emocionado com o falecimento dela, porque eu tive uma situação igual na minha vida, né? É verdade, Celso. Eu perdi a minha primeira esposa, Adriana, e fiquei com uma filha de 3 anos de idade. O menino dela vai fazer 2 anos. Vai fazer 2 anos. E não é fácil, viu? É difícil. Eu ontem me emocionei muito com o falecimento depois do acidente. E a gente fica realmente com nó na garganta quando a gente vê uma situação como essa. Né? E uma criança assim que vai ter pouca recordação da mãe, como minha filha, Luara, né? Tem pouca recordação da mãe, mais por fotos, alguns vídeos, etc. É muito e tal. Complicado. É muito bem difícil. Complicado, bem é muito difícil. Que é o que vai acontecer com o filho da Marília, o Léo Lara. Ele acompanha mais de perto, pois não, Léo? Olha, Passaia, a gente acompanha esse cortejo aqui pelas ruas de Goiânia. O povo saiu às ruas para essa despedida, o mito Marília Mendonça.
a gente percebe em todas as esquinas, mesmo na BR-153, uma rodovia importante, movimentada, as pessoas se arriscando no acostamento, com o celular na mão, para registrar pelo menos uma imagem desse cortejo passando, o caminhão do Corpo de Bombeiros com o caixão de Marília Mendonça no alto, além de outras personalidades que acompanham ali do alto também esse cortejo, que saiu pelo acesso sul do Serra Dourada, pegou a Rua 72, depois essa BR-153, que é bastante movimentada, e em seguida a GO-020, para conseguir então acessar o cemitério. Há policiamento em toda a extensão desse cortejo, são centenas de policiais e também guardas municipais mobilizados nessa grande operação. Ainda não se tem, Passaia, uma estimativa de quantas pessoas passaram ali pelo ginásio. Havia previsão de 100 mil pessoas, uma previsão ainda de ontem à noite. A gente ainda aguarda a atualização desses números. A cerimônia agora aqui no cemitério, ela vai ser reservada aí apenas aos parentes, alguns, inclusive... do evento pede que os jornalistas não se aproximem tanto por conta desse pedido aí da família. Carros também estacionados nos acostamentos, o público esperando o cortejo passar e a nossa equipe acompanhando tudo. Esse deslocamento aí de cerca de 9 quilômetros até o cemitério, Passaia. Velocidade aproximada de um cortejo é de 30 quilômetros por hora, e porque no cortejo as pessoas querem se despedir. É necessária, sim, a movimentação de todos esses policiais, são mais de 100 agentes de segurança, e não porque alguém vai tentar fazer alguma ruaça, muito pelo contrário, é porque na comoção talvez as pessoas tentem chegar perto, talvez elas parem o cortejo, talvez elas tentem ali no meio da rua dar o último adeus. Então, para manter a ordem, tá? Para manter a ordem, é que todos esses policiais foram acionados. Na frente vão os carros, as motos dos bombeiros, como você está acompanhando agora ao vivo, aqui pela Record TV. Cidade Alerta está desde as 4 horas da tarde. Mais cedo nós já estávamos falando sobre isso. Ontem o Bate, apresentando o programa, assim que terminou o Cidade Alerta, o Bate desabou porque ele era um amigo pessoal da Marília. Os dois tinham uma história muito bonita. E o Bate, com certeza, o apresentador aqui do Cidade Alerta, está sofrendo bastante agora. Sofrendo muito, ele que entrou em contato com amigos mais próximos, com cantores, com familiares da Marília Mendonça. E atrás, aí sim, só lá no final, é que nós estamos vendo carros de alguns amigos, algumas pessoas da equipe que também podem acompanhar esse cortejo. Mas a maior parte já no cemitério, aguardando a chegada dos corpos. O corpo de Marília Mendonça e o corpo do tio dela, que estão indo para o cemitério agora. E é aquele momento que ninguém quer. É o momento da grande despedida, da despedida final. Eu vi o depoimento do Neymar, que era completamente apaixonado pela Marília. Inclusive, ela cantou em um dos aniversários do Neymar. E o Neymar chorou muito quando viu que era Marília Mendonça no aniversário, porque ele é realmente fã. E ele estava sem acreditar, como muitos de nós, né? Quando recebemos a notícia, a gente não acreditava no que tinha acontecido. E o mais lindo vendo essas imagens, viu, Celso, é que ela não ia só na festa de aniversário do Neymar. A Marília Mendonça escolhia esporadicamente alguém do fã-clube dela, uma pessoa sem recursos, uma pessoa com pouco dinheiro, e surpreendia essa pessoa com o telefonema ou até com uma visita na casa da pessoa. Olha o coração dessa mulher. É uma pessoa que sentiu a vida, né? Que teve dificuldades quando era pequena, que entendia, né? O sofrimento das pessoas. Não é à toa que a música dela toca tanto o coração da gente. E né? Ela dizia justamente isso que você está falando, Celso, sobre a preocupação que ela tinha com o filho dela, que já ia crescer num outro mundo, com recursos, e que não ia passar pelo que ela passou. Olha essa imagem agora do cortejo, minha gente. Quantos carros estão atrás, hein? Olha quantos veículos agora acompanhando os bombeiros. Léo Lara tem detalhes disso, Léo. Olha, passar o cortejo, passa agora pelo setor de mansões aqui de Goiânia, onde ficam os condomínios de luxo e onde Marília Mendonça morava com a mãe, Dona Ruth, e também com o filho, Léo, que vai completar 2 anos agora em dezembro. Ela que nasceu em uma pequena cidade aqui do estado, Cristianópolis, a cerca de 90 quilômetros da capital, só que acabou fixando base aqui em Goiânia.
nessa casa, nesse condomínio aí, inclusive, que foi o cenário de muitas lives durante a pandemia, transmissões online que bateram recordes mundiais e também causaram essa ligação mais próxima com o público. Foi o que eu ouvi hoje, durante todo o dia, conversando com dezenas e dezenas de pessoas nas filas. Muita gente acabou se aproximando mais da Marília justamente no período em que ela não fez shows, mas que pôde acompanhá-la pelas redes sociais e tinha aquela relação de que todos estavam vivendo a mesma situação por conta da pandemia, da quarentena. A Marília, que sempre foi muito autêntica nas redes sociais, mostrando aí os desafios da maternidade, a relação tão linda com a mãe, a dona Ruth, e isso que as pessoas comentaram hoje durante todo o dia, se sentiam como amigos de Marília Mendonça, apesar de ser uma artista aí das mais ouvidas do mundo. Para se ter uma ideia, na principal plataforma de streaming, ela tem mais ouvintes do que os Beatles. Então é um grande fenômeno que se despede aí aos 26 anos. A gente está acompanhando o cortejo, que está indo muito lentamente, então a expectativa é que pelo menos mais uns 15 ou 20 minutos até o cemitério, Passaia.